Continuamos com o nosso coração em prece. E nesse momento nós vamos juntos pensar naqueles que nós amamos, que enfrentam seus desafios, aqueles que nós nem conhecemos, mas que nós sabemos que passam por dificuldades, que precisam sentir-se também amparados, que estão acolhidos, que estão sendo sempre acompanhados e muitas vezes não conseguem perceber isso. Nós vamos agora então mentalizar todas estas pessoas nessa grande corrente ecumênica de preces que nós formamos aqui no programa Viver é Melhor. Pense naqueles que você ama e vamos pedir juntos também por aqueles que participam do programa de hoje fazendo seus pedidos. Elidete de Paula Sá, de Tanguá, no Rio de Janeiro, pede por seus familiares, por sua saúde, por sua filha Aline, por sua neta Júlia Maria, por seu sobrinho Bruno Jefferson, por sua irmã Conceição de Maria Correia Sá. A irmã Elidete pede também por seus familiares e entes queridos que já estão no mundo espiritual, mais vivos do que nunca, porque os mortos não morrem. Ela pede por seu filho Ailson de Paula Berto, por seu pai Lino Isídio Sá, pelas amigas Maria Celeste Rodrigues da Silva, Valdira da Silva Guimarães, Marlete da Silva, pede também por Rogério Correio Miguel e Armando Correio. Pedimos também por Aldalice Souza Santos, de Salvador, Bahia, que pede por sua saúde e por seus familiares. Heraldo Santos, seu esposo, que consiga vencer todos os desafios e ter o equilíbrio para passar pelas situações difíceis que estão enfrentando. Também por seu cunhado, Jailson Silva Santos, que enfrenta um desafio na área da saúde e recebe também nossas vibrações de fortalecimento. E ainda pede por sua filha, Nathalie Souza Santos, e por sua mãe, Matilde Ribeiro. Pedimos também por você que nos acompanha e por aqueles que estão agora no seu pensamento, no seu coração. E vamos juntos beber da água fluidificada nessa tradição pioneira da mídia da boa vontade. Irmão Alziro Zarur, saudoso fundador da LBV, já convidava a todos que o acompanhavam pelo rádio, ainda no fim da década de 1940, a terem este hábito. Durante a prece, colocar um copo com água perto do rádio ou perto da cama, onde você estiver, e pedir a Deus durante as suas orações, durante a sua meditação, que essa água receba as boas energias, os fluidos fortalecedores que nos equilibram para uma vida melhor e que essa água então se transformasse nesse remédio para o corpo, já que nos ajuda a manter o equilíbrio físico, mas também um instrumento de saúde para a alma. Vamos então agora, nesse momento, fazer esta súplica ao Pai Celestial e vamos juntos beber da água fluidificada. E vamos bradar juntos este mantra sagrado da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, ensinado pelo irmão Paiva Neto. Quanto mais perto de Jesus, mais longe dos problemas. Quando nós falamos aqui em nos aproximarmos de Jesus, estamos falando em nos aproximarmos da maneira como Jesus nos ensinou a viver, respeitando as pessoas, com misericórdia, com respeito, sempre disposto a servir, não apenas a ajudar, mas a servir as pessoas. E quantas vezes ao longo do nosso dia nós somos testados diante dos desafios a colocar isso em prática? A gente fica pensando, mas será que eu faço isso? Será que eu não faço? Eu sei o que é certo, mas é tão difícil colocar em prática. E nesse momento a gente precisa daquele conforto, muitas vezes daquele amigo ou daquela mensagem que chega e nos lembra de qual é a melhor maneira a agir. E aí nesse momento em que nós estamos vivendo, a tecnologia pode nos oferecer esta mensagem, este conforto, esta intuição no momento difícil da nossa vida. É a tecnologia mesmo, quando utilizada para o bem. E é por isso que nós indicamos a você, amigo telespectador, que tem um smartphone, um tablet, que tenha também aí no seu celular o aplicativo Boa Vontade Play. Vou mostrando para você aqui enquanto a gente vai falando sobre ele. Nesse aplicativo que você baixa gratuitamente na sua loja de aplicativos, de acordo com o seu celular, você encontra aqui todas as emissoras da Super Rede Boa Vontade de Rádio para escutar onde você estiver 24 horas por dia. Você pode escolher qual emissora você quer ouvir. Você encontra a programação da Boa Vontade TV ao vivo, em tempo real. Você acompanha com a melhor qualidade de áudio e de vídeo a programação da Boa Vontade TV. Por isso, pode assistir onde estiver, viajando, em qualquer lugar do mundo. Continua acompanhando a nossa programação.
Encontra aqui as músicas legionárias, diversos CDs, música clássica, música sertaneja, música jovem, música para toda a família. Você encontra aqui também para escutar quando estiver angustiado, indo para o trabalho, por exemplo, quer aproveitar melhor o tempo. Você escuta as músicas legionárias aqui e encontra ainda as preces ecumênicas. O momento ecumênico de preces você pode fazer quando quiser. Quando estiver se sentindo desamparado ou quiser se fortalecer antes de começar o trabalho, são inúmeras situações, você pode fazer também a sua prece. E é só você baixar no seu celular ou no seu tablet o aplicativo Boa Vontade Play. Por isso, acesse a loja de aplicativos, você baixa gratuitamente. Se não sabe como fazer isso, não sinta vergonha, né? Não tem problema. Peça ajuda para um jovem na sua família, para o seu neto, para o seu filho, para o seu vizinho. Mas baixe, porque você vai ter mais uma ferramenta para trazer para o seu coração esse conforto a hora que quiser, do jeito que você quiser. Por isso, o nosso convite hoje é para que você tenha também esse momento de conforto, que você fortaleça os seus melhores sentimentos, a sua energia para reagir diante dos sofrimentos da vida, também na audiência pelo aplicativo Boa Vontade Play. Viver é Melhor, que inclusive você acompanha também pelo aplicativo, você pode continuar sempre na nossa audiência, mas hoje a gente está falando sobre um assunto importante de prevenção para a saúde das crianças, que é a intoxicação, que acontece muitas vezes pela alimentação também, mas nem é o nosso foco hoje. Nós estamos falando agora sobre produtos que estão disponíveis no nosso dia a dia, na nossa casa, e que podem trazer graves complicações para a saúde das crianças. Já falamos sobre as plantas, já falamos sobre os medicamentos, que nosso convidado já ressaltou que são os casos mais comuns, é o mais frequente, criança com intoxicação por medicamento. Mas nós vamos falar agora sobre situações que podem ser bastante graves e que são causadas por materiais de limpeza. E todo mundo tem um monte de material de limpeza em casa, desde os mais simples, detergente, sabão, amaciante, mas outros mais graves, como, por exemplo, água sanitária e até aqueles produtos que a gente compra sem identificação, que a gente não sabe exatamente como foram produzidos. Você compra desse tipo de material, que vem numa embalagem que não tem nenhuma identificação, às vezes até a embalagem de refrigerante, as crianças, pela cor, pela embalagem, se sentem atraídas? A situação é bem perigosa e, doutor, isso é muito comum de acontecer. Infelizmente, ainda hoje em dia é comum, né? A gente sabe que, a gente já comentou um pouco que o jardim é perigoso, o nosso ambiente de acondicionar medicamentos é perigoso, mas o nosso lugar de acondicionar produtos de limpeza também é uma situação de potencial risco para as crianças. A gente sabe que muitas vezes as embalagens são coloridas, são chamativas, e muitas vezes a gente vê que a criança vai pelo aspecto e acaba ingerindo produtos de limpeza. Confunde com suco, por exemplo. Exatamente. Já tem uma criança falando isso, perguntando se não era suco, um produto roxinho que tinha numa embalagem dessas. Exatamente. Então, essa é uma situação de risco. Os produtos industrializados que a gente tem, as embalagens são chamativas. E outra situação, que essa eu vejo com potencial risco até maior, a gente tem, muitas vezes, produtos feitos artesanalmente. Tem gente ainda que tem o hábito de fazer o sabão em casa, e aí você prepara o seu produto de limpeza, e aí onde você vai acondicionar? Acaba acondicionando numa garrafa de refrigerante, acaba acondicionando num recipiente de sorvete, e a criança vai imaginando que o que está lá é o refrigerante, que é o sorvete, e acaba ingerindo. E as consequências disso podem ser totalmente desastrosas para a criança. Quais são os produtos mais perigosos, doutor? Acho que a gente tem que pensar, basicamente, a gente não consegue falar nos mais perigosos, mas o que a gente vê com mais frequência? Todo produto tem o seu risco. Sim. Mas mesmo um que parece inofensivo, um sabão, um detergente, ele pode, é perigoso ele também. Ele é perigoso, mas o que a gente vê muito comum? Basicamente, produtos que contêm soda cáustica. Isso é uma das situações que a gente vê que é muito grave. A soda cáustica, como o próprio nome diz, ela é cáustica. Então, ela praticamente corrói a mucosa da via digestiva e pode levar a perfuração do esôfago, estreitamentos, que são situações críticas, com risco de óbito. Então, uma das situações que a gente vê que é bastante triste é a situação com cáustico, mas qualquer produto de limpeza, um alvejante, um amaciante, pode trazer risco, sim, para a criança. Eu já escutei que numa situação como essa, a gente pode dar água para a criança para diluir o produto. Isso é verdade, doutor? Isso realmente é uma situação que a gente tem que ter cuidado, basicamente, principalmente com cáustico. Porque muitas vezes você dá água, essa reação libera íons e calor.
e pode aumentar o processo de corrosão. Então, não é para toda a situação. Não é para toda a situação e deve ser com muito cuidado, principalmente quando se pensa em produto de limpeza, onde você não conhece a composição do produto. Então, mais uma vez, enfatizar aquela questão, teve uma intoxicação, leva o produto para a gente saber exatamente o que a gente tem de componente lá dentro, não induzir vômito, não ofertar leite, que não são situações aconselháveis. E a orientação continua sendo a mesma, leva ao atendimento de saúde, sim, mesmo se a criança não apresentar sintomas. Sem dúvida, leve ao atendimento de saúde, mesmo que não tenha sintomas, porque, como eu falei, a gente não tem ideia de qual a composição daquilo. Pode ter algum componente que a toxicidade dele vai se manifestar em questão de horas. Então, às vezes, você fala, ah, mas tomou agora e não aconteceu nada. E se acontecer mais tarde? E a gente não tem como prever, porque a gente não conhece a composição. Só conhecendo a composição, você tem como estimar o risco de toxicidade e quais são os eventos esperados. Se a criança vomitar logo em seguida, ela mesmo assim tem que ser atendida? Porque a gente imagina que ela colocou para fora aquele produto que seria tóxico. Sim, tem que ser atendida, até porque se ela vomitar, a gente não sabe. Dificilmente, na prática, a gente vê isso. Raramente a família sabe a quantidade exata que foi ingerida. Se a criança vomitou, será que ela eliminou tudo que foi ingerido? E outra preocupação, esse produto pode machucar a mucosa dessa criança? Então, assim, ela vomitou, pode ser que, além de ter ingerido, o produto voltou e pode ter machucado por uma segunda vez a mucosa. Então, assim, mesmo que vomite, que você ache que tem eliminado o produto, leve para pelo menos uma avaliação mais criteriosa de um profissional capacitado. O senhor vê se crianças que ficam com sequelas por conta desses casos de intoxicação, não só de produtos de limpeza, mas de medicamentos, por exemplo? Então, os quadros de intoxicações, a gente tem que pensar que eles podem variar, desde quadros com resolução espontânea, onde você só precisa observar a criança, até casos que requerem internação, coleta de exames, monitorizar a criança pelos potenciais riscos de toxicidade, até risco de óbito. Então, a gente pode citar alguns exemplos, por exemplo, uma criança que ingerir soda cáustica, ficar com um estreitamento do esôfago, tendo que fazer dilatações periódicas, que é um risco, que é uma complicação que vai impactar muito na qualidade de vida, eventualmente uma ingestão de um medicamento depressor do sistema nervoso central, um ansiolítico, um anticonvulsivante, que pode levar a criança a um quadro de sonolência profunda, redução da respiração, às vezes a criança até precisar de um suporte ventilatório, de ajuda para respirar, ou seja, ser entubada. Então, as consequências podem ser desde quadros só de observação até situações de risco eminente de vida. E a gente vai continuar no próximo bloco descobrindo quais são esses produtos ou situações de risco para as nossas crianças, para que pelos detalhes nós consigamos fazer a prevenção. A gente vai falar sobre inseticidas, muito comuns, especialmente em época de calor, para matar pernilongo, para matar barata, formiga. E também nós vamos falar sobre cosméticos, produtos que as meninas especialmente gostam, mas os meninos também sempre estão mexendo com eles e o quanto eles também podem ser tóxicos. Continue na nossa audiência, Viver é Melhor, volta já.